A última reserva urbana da Zona Oeste de São Paulo está em plena transformação. O que ontem era apenas um plano, hoje já é a mais pura realidade. Além das estações, novas obras viárias estão conectando esta região com diversas áreas da cidade, gerando mais mobilidade e valorização. E é neste lugar que o Caminhos da Lapa ganha vida. Um complexo urbanístico inédito na cidade, com condomínios independentes ligados pela primeira rua Jardim de São Paulo. Cercado por um paisagismo exuberante, este passeio totalmente planejado inclui equipamentos de lazer e muita conveniência. Um verdadeiro shopping a céu aberto, com lojas e serviços diversos. Tudo isso para você viver ainda mais o espaço público. E o que liga você a esta nova vida é o mais novo condomínio deste complexo, o Elo Caminhos da Lapa. Lazer completo para você aproveitar com sua família. São apartamentos modernos e confortáveis. Elo Caminhos da Lapa é o que liga você a uma nova vida. Uma realização Elbor, Toledo Ferrari e Tegra Incorporadora.